Cuidado! A formiguinha, a senhora quer matar a pobre da formiguinha? É louco! A formiguinha! Não, mas senhora, minha senhora, formiguinha! Eu sou formiguinha! Caramba! É, formiguinha, a senhora vai matar a formiguinha! A senhora tem... Ai, pisou! É! Pisou! Pisou, coitinho! Não! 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 Congela! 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 Ah, formiguinha! Vai tomar no seu... Não! Vai se... Você passa pula! A formiguinha! A formiguinha! Pegadinha inédita no João Kleber Show! Espera! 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 Você não pode passar aqui! Você é gafanhoto, é predador! Vai comer minha formiguinha! Você vai pro... Oh, você é gafanhoto! Aí, seu filho da p***, vai tomar no seu... Que é isso? Que é isso? Que é isso, gafanhoto? E aí, galera, você aí, olha aí, presta atenção. Entra no YouTube da Rede TV, dá um like aqui, se inscreve e dê um like nas pegadinhas do João Kleber Show. Muitas surpresas pra você no YouTube. Vamos lá, taca aí, taca aí, taca aí.